Aí acha que é fácil, né? Mas não é fácil, não. Não é rápido assim, igual você tá vendo, não. Eu nem fiz ainda e já sei disso. Eu gravei esse desafio pro Instagram, porque tava todo mundo fazendo. Eu vi em vários canais que eu vou deixar aqui. Canais não, Instagrams, né? Vamos começar. Olha que vídeo bem feito. Dá um joinha nesse vídeo. Se inscreve nesse canal. Agora vamos começar. Eu sempre digo pra vocês que a maquiagem pra ficar boa não é só você chegar e passar a base. Tem dia, vocês vão reparar que usando a mesma base, ela vai assentar na sua pele, vai ficar uma pele linda. E no dia seguinte, usando a mesma base, vai ficar uó, vai ficar transferindo e não vai ficar boa. E você pergunta, o que que aconteceu? Venceu minha base? Não, não venceu tua base. É que você tem que estar com uma pele bem cuidada. Quanto mais hidratada tiver a sua pele, mais pronta pra receber a pele, mais a base vai absorver e mais bonita vai ficar a sua maquiagem. Eu vou aproveitar a deixa do vídeo pra testar essa máscara aqui, ó. É um pozinho da Oceane. Deve ser bom, deve funcionar, porque o cheiro é horrível. Parece que eu tô batendo um bolo. Uau, é uma máscara grossa mesmo. Caindo todas as coisas. Olha, eu tô segurando, porque essa máscara ela sai sozinha, como se fosse um peel-off, olha aí. Ai, meu Deus. Tem o molde da minha cara aqui. Achei prático, pelo menos sai rápido. Pra fazer esse desafio do Instagram é como se eu estivesse criando uma poção mágica. A Gil vai me ajudar e vai colocar os ingredientes da minha poção secreta pra eu jogar no rosto e já sair maquiada. Eu não posso me mexer e como vai ter um intervalo grande de tempo, eu vou usar um banco. Esse é meu banco. Eu vou botar ele posicionadinho aqui e eu não posso mais tirar ele do lugar. A minha posição na hora que eu venho sem maquiagem pra cá e a hora que eu saio maquiada pra cá tem que ser a mesma posição pro corte ficar o mais certinho possível. E antes de começar, eu já soltei o meu cabelo pra ele ficar do jeito certo assim, porque daí eu já chocolo o cabelo e volto com ele inteiro. Só que não dá pra eu voltar diva usando uma camiseta do De Volta pro Futuro. Quem disse que não dá? Dá, mas eu não quero. Pronto, agora sim. Antes de começar, eu deixei aqui separado pra Ju uma outra cadeira na frente da minha cadeira já. E ela vai jogando um pouquinho de cada um no meu dedo com o pincel. Porque se você deixar pra encontrar as coisas que você vai usar na hora, você vai ficar 3 horas aqui. No final você não vai ter nem braço, ele vai ter caído de tristeza. Várias pessoas fizeram de jeito diferente. Eu vi algumas que elas jogaram e voou um pó. E esse pó foi feito na edição. Eu decidi que eu quero fazer esse pó real. Porque eu gosto de sofrer. Eu peguei aqui um pouquinho de maisena com chocolate em pó. E ela vai colocar uma quantidade maior de maisena de chocolate em pó na minha mão. E na hora que eu jogar no rosto, vai voar pó pra tudo. Por que você tá fazendo isso aqui? Eu sou louca, já falei. Vamos parar de discutir essas coisas. Ok, então vamos pra essa mágica. Eu já tô aqui toda bruxinha. E vamos lá. Força na peruca, força no braço e vamos. Acho que é melhor vocês tentarem fazer sem essa parte de querer que o pó voe. Porque agora tá tudo imundo aqui. Achei que eu ia ficar cego e me afogar com o negócio que a gente... Mas a gente vai tentar de novo. Eu não sei se eu comemoro ou se eu fico triste. Eu vou dar limpar. E aí eu vou começar uma maquiagem. Aí uma coisa que eu comecei a falar do vídeo aqui, eu não falei nunca mais, é sobre o que eu achei da máscara, né? Que eu falei que ia testar, testei, passei, mostrei. E
Eu gostei. Foi uma super resenha. Obrigado, parabéns. Não, falando sério agora, minha pele ela tá bem maciazinha e bem hidratada. Vamos ver, eu acho que o resultado da máscara a gente vai ver mais depois que a maquiagem estiver feita. Essa parte, a galera não mostra, né? Pra garantir, grave várias vezes. Então, se você quer fazer um movimento de continuidade que vem pra cá e volta pra cá, tem que fazer ele várias vezes, porque às vezes você tá um pouquinho pra cá, um pouquinho pra cá, então eu venho e volto. Eu venho e volto. Porque na outra hora você vai pegar um take que encaixe mais, com outro take que encaixe mais, você vai ver como se fosse uma carta de, não sei, o negócio que encaixa, quebra-cabeça. Peraí, deixa eu me partir. Eu me sinto um manequim. Uma coisa que a gente tá discutindo aqui é que eu preciso subir um pouco a câmera agora pra aparecer minha sobrancelha no tutorial. Mas se eu mexer muito a câmera, é capaz na hora que eu voltar da continuidade a câmera não esteja no mesmo lugar nem na mesma posição. Eu vou na aposta que tudo bem mexer, já que o meu fundo é de uma cor só. Por mais que dê algum erro, a gente consegue corrigir na edição, subir um pouquinho, descer um pouquinho. Mas se você vai fazer na sua casa, você tem alguns móveis aqui atrás, não mexe a câmera em momento algum. Você começou a fazer um ASMR. Essa maquiagem, ela não precisava ser assim. Eu poderia ter feito ela de qualquer jeito, do jeito que eu sempre faço. Mas vocês sempre me cobram que eu faço uma maquiagem um pouquinho mais diferente do que eu sempre faço. Há muito, muito, muito tempo eu não uso batom rosa porque sempre ficava ridículo. E agora eu estou me desafiando com o batom rosa. O que, que você acha? Me diz aí. Vocês acham que ficou muito ruim? Ai, comenta aí. Pra eu ter, assim, uma coisa no coração, assim, que eu recebi de vocês. Obrigada. Chega de falação e vamos continuar o nosso desafio, né? Então agora a nossa missão é colocar a câmera exatamente no lugar que ela tava antes. Cagou um pincel. Eu caguei um pincel. Agora eu vou fazer várias vezes o movimento de ir, voltar e torcer na fé de Senhor Jesus Cristo que dê certo. Vou começar no movimento que eu tava, que é mais fácil pra eu saber pra onde eu vou. E... Ai, doeu muito. Parei de ouvir, né? Ai. Machucou a parede. Aí eu tenho que lembrar de uma coisa, que a gente fica tão focada às vezes no movimento de ir e voltar, que na hora que volta você não tá do jeito que tem que estar, entendeu? Então eu tenho que lembrar aqui na minha mente que eu tenho que começar assim. E aí eu vou jogar a cabeça e na hora que eu vou estar na seduzência. Seduzência. I was kidding myself. Now I know you don't love. Ok, temos um take de seduzência aí. Eu tô bem constrangida fazendo seduzência falando com vocês, porque geralmente eu tento pensar que vocês não estão vendo. Só que agora que a gente tá conversando, eu fico meio estranho. Mas vamos de novo. Prestigado. Vou apoiar aqui nos peitos de novo e... Now you're gone, right away from me. Leaving me on my own, can't you see?
dedinhos cruzados pra que dê certo. Se deu certo, vocês já estão sabendo. Então vocês estão sabendo antes de mim se deu certo ou não. Na verdade, eu tô sabendo. É. E entendi. Tem algum outro desafio que vocês querem que eu faça? Comenta aqui embaixo. Eu sempre tô de olho. Ou me manda no direct do Instagram. Beijo. Tchau.